Lar é a lareira do aconchego. Falar de lar, de família, é falar de unidade, é falar de harmonia, é falar de paixão, de amor, de aconchego. Não tem coisa tão extraordinária quando a gente chega em casa, encontra o cônjuge e pode beijá-lo, você pode beijar sua esposa, abraçar os filhos. O ambiente, a nossa casa, deve ser um pedacinho do céu. É o lugar onde sentimos livres. É o lugar onde sentimos protegidos. É ou não é? A minha casa pode ser um céu, mas pode ser um inferno. E eu e você, irmão, irmã, temos o poder de transformar o ambiente familiar da sua casa um lugar melhor. A ideia de lar vem de lareira. Aqueles países europeus onde o frio, o inverno é terrível. Desde a antiguidade, os membros da família reuniam, colocavam lá o fogo naquela lareira e eles reuniam ao lado ali para sentirem aquecidos. E aquele fogo, aquela madeira pegava fogo e enquanto isso eles estavam ali aconchegados, sorrindo, contando história, se amando. É preciso eu e você transformarmos a nossa casa nessa lareira do aconchego. Apesar das dificuldades, das lutas, apesar que todos nós enfrentamos as aflições na vida, mas o ambiente familiar tem de ser este lugar de segurança. 3 coisinhas para transformarmos a nossa casa num ambiente gostoso, numa lareira de aconchego. Primeiro, temos de parar de cobrar do outro. Nós nutrimos uma expectativa quanto ao outro. É aquele marido que cobra demais da esposa, a esposa cobra do marido, dos filhos. E aí vivemos num ambiente de agressões. Um querendo culpar o outro, um querendo jogar a responsabilidade sobre o outro. E é esse o problema que muitos casam na expectativa de que o outro vai fazê-la feliz. Se você não casou ainda, não queira casar para ser feliz. Seja feliz. Adão no Éden já era feliz. Então, não espere do outro. Faça, sirva, tome iniciativa. E quando assim fazemos, quando a gente lança a semente, aí nós colhemos depois. A segunda coisa para transformar o ambiente familiar numa lareira de aconchego é parar com as comparações. É aquela mãe que fala com a filha: olha, você podia ser igual a sua prima fulana. Você podia ser igual ao seu primo. Olha aquele colega seu que vem aqui, ele não tomou uma recuperação. É o marido que compara a esposa. Nós não devemos comparar os membros da nossa família, seja as atitudes más ou boas. Cada um de nós é um ser único, desenhado pelo Criador. Nós somos insubstituíveis. E quantos lares fica esta mania de comparar um ao outro? O menino que Deus te deu, aquela moça que Deus te deu, ela é especial. Este marido que Deus te deu, apesar das debilidades dele, o ame, o valorize, cuide da sua esposa, invista na sua amada, no seu amado. Mas a terceira coisa que precisamos fazer para transformar o ambiente familiar numa lareira de aconchego, num pedacinho do céu,
é usar as palavras para elevar a autoestima do seu cônjuge, do seu filho, aí na sua casa. Quantas vezes usamos as palavras para maltratar, para vilipendiar a alma um do outro dentro de casa? Temos de usar palavras. Você tem de falar para tua filha: filha, você é especial, você é linda. Você tem de falar para o teu filho: filho, você vai ser um grande homem, você vai fazer diferença. Apesar, talvez ela tem dificuldade na escola, ajude-o. Não fique cobrando. Não fique falando: você é atrasado, você é atrasada. Aí você vai atrasá-lo e atrasá-la mais ainda. Tem mãe, tem pai que fala: você tem de tirar 10, viu? Não aceito menos. Mas nunca tirou, na época da escola, esse pai, essa mãe, a média. É assim que acontece. Transformamos o ambiente familiar no inferno. Daqui a pouco o filho não suporta mais ficar em casa. Tem filho dizendo: eu não quero voltar para casa. Tem marido que não quer ficar em casa porque não aguenta mais a cobrança da esposa. Ela é falante demais, ela é dominadora, é aquele homem agressivo. Ele não tem trato para falar com carinho. Conclusão: nós precisamos de transformar a nossa casa num pedacinho do céu, para que as pessoas sintam bem, para que os nossos filhos sintam prazer de ficar em casa, para que o seu cônjuge sinta saudade quando você sai. Que hora que ele vai chegar? Que hora que ela vai chegar? Mas tem mulher que fala assim: nossa, tá quase chegando a hora dele vir. Ai meu Deus, lá vem ele. Entendeu? Tem marido que fala assim: não, eu faço até meia-noite, até madruga aqui no trabalho, porque ele não quer voltar para casa. Então precisamos de transformar esse ambiente, e Deus quer usar a mim e a você. E podemos transformar nossa casa. A família deve ser a manifestação da glória de Deus. Quando as pessoas verem a minha família e a sua família, elas podem olhar e dizer: eles são unidos. O propósito de Deus quanto à família é que na família manifeste a unidade, porque o Pai, Filho e Espírito Santo são unidos, e Ele quer que nós sejamos unidos. Lar é a lareira do aconchego. Que Deus te abençoe.